Então também teve um teve um período você também estava no Multishow, Show cara como que foi também essa fase no Multishow? Show cara foi muito legal na verdade assim eu fiz um projeto lá chamado Todo de Graça que as pessoas que é muito legal. Eu achei assim, a cenografia daquele parado muito louco também, mano. <laughs> e é muito interessante que assim, são umas bobagens que acaba, por exemplo, a minha madrinha que me criou, ela tinha muito por hábito sair no portão e me gritar com um sutiã e com uma blusa assim por debaixo dos peitos pra segurar. E, eu, e, e às vezes eu tava meio que ajeitando esse peito. Não sei, e eu sempre, com essa coisa de observação, eu sempre ficava achando curioso essa, esse comportamento dela. Quando eu fiz a graça, assim, tipo, eu comecei a coçar o mamilo, que eu achava que tinha umas coisas que, que é, é meio identificável da mulher. Então, assim, é um detalhe que você vê na rua as pessoas fazendo, e a graça, e coça o mamilo, sabe? Ou então, uma coisa que eu, a minha avó tem varize, e tem real, tipo, durante a minha vida inteira eu vi, tipo, se o cachorro viesse pra perto da perna dela falar, cuidar me minha varize. Tipo, tudo. <laughs> isso, é muito, isso é muito. Eu tô muito num domingo em casa, a minha varize. É, é, é muito isso. Assim, eu, eu cresci ouvindo essa porra da varize da, da minha avó. E aí eu falei, eu quero um personagem que tenha atadura no pé da varize. E aí foi. Então, assim, você vai pegando uma sutileza de uma coisa, de outra. E aí você cria essa figura que hoje, tipo, eu vejo as pessoas. É, é, retratando de minúcias, sabe? Eu acho isso muito legal. Pô, você tá retratando a vida do. O real da brasileiro real. ali, você falou isso, minha mãe, minha mãe, ela ficava, ah, mano, minha mãe lavando roupa, uma camiseta sem sutiã, toda molhada e os pretendedores pedindo é. Que é isso, que parece o né? Batman, <laughs> toda molhada tô... e, e resolvendo tudo, tá ligado? E, também. também tem o um lance da variz, acho que minha mãe é todas as personagens dele junto. Tem um personagem seu que é favorito seu, que você fala, esse aqui eu amo fazer mais. Ai, cara, acho que no Assim, é um barato quando você descobre o personagem, que é isso? Quando você. Quando você fazia graça, ó, a Valéria que tinha coisa de virar o olho e tal. Você pega uma, uma característica que é muito comum e dá uma esgarçada, sabe? Assim. É... Em, em algumas que tipo minha, minha mãe ficava assim para mim quando eu era menor se eu falasse alguma coisa e falasse assim ai mãe ela falava assim para de virar esse olho que isso não é coisa de homem não sei o que tipo minha mãe é extremamente preconceituosa e aí eu fui a, absorvendo algumas coisas que eu achava interessante e aí para Valéria eu falei eu acho que pode ser interessante eu ter esse olho virado que já e aí eu só vou esgarça essa Entendi. situação entendeu né? tipo mano. a coisa do mamilo eu vi a minha madrinha fazendo isso de uma maneira um pouco mais orgânica, eu vou esgarçar a situação. Mas você falou do personagem favorito. Um favorito eu não sei, cara, é, é muito. É isso que eu me é, lembrei, porque eu fui pra isso ler. Porque, assim, quando você tá nessa descoberta, assim, quando você acaba de descobrir um personagem que você começa a se sentir é, é, dominando ele, eu, é o momento que eu tô amando aquela figura, sabe? Entendi. Assim, tipo. Mas eu, eu gosto, de, sei lá, é meio filho mesmo. Tipo, você fica gostando de todos. Eu não sei qual que eu acho. Imagina. Porque tem uma hora que enjoa também, que você fala, ai, que eu não aguento mais fazer. Não aguento mais gostar essa porra de cima, milo. Não aguento mais <laughs> falar <"Ai, risos> como eu tô ai, bandido. Ai, não aguento mais falar como eu tô bandido. Ai, não aguento mais falar bacana do cacete, que é o personagem da, da sogra, sabe? Tipo, tem uma hora que você esgarça mesmo, tipo, aquilo, tipo, a coisa do pagode, do adivinho. Você fala, ai, ai não sei mais pagode, que saco. Essa. Tipo, ah, já deu, já deu. Porque você quer uma coisa nova também, né? Então, enfim. Mano, sogra, é uma parada que. <laughs> todo, eu, eu gosto disso eu gostei muito do que você falou pra, pra menina do Netflix lá. Porque é isso, né? Hoje em dia a gente vê todo mundo. Uma vez eu perguntei isso, eu não lembro pra quem. Mas eu, era sobre comédia que eu falei assim. Pô, eu na minha ignorância fui falar, tipo, eu não acho tão engraçado a Pra Ser é Nossa. O Total, mas supor, eu, o molecão, sento lá, eu dou uma risada outra, mas eu, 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 tipo assim, eu não ficava igual minha avó. Rachando Aí bem. eu usei esse, esse exemplo. Aí ele falou, porque não é pra você, é pra sua avó. Uhum. É pra, pro pessoal que, tipo assim, outra galera, tá ligado? Eu ouvi eu falei, isso uma vez e eu comecei a respeitar muito mais. Aí eu falei que não, é, exato, porque o, o jovem, ele tem o preconceito de, tipo assim, ah não, esse humor não é humor. O humor legal é o fulano de... Enfim. Uhum. cada um você tá em várias fases, você vai gostando de um tipo de humor. E aí eu ficava tipo, caramba, mano, agora realmente a parada tá na TV, porque tem gente que tá lá no, sei lá, no interior do Piauí e não, não tem acesso. Aí chega lá na TV, ele tem, ele vê. E aí eu a amo. pessoa consegue se divertir. Então por isso eu achei muito legítimo e muito bonito da sua parte você querer isso, porque você poderia ser egocêntrico, egoísta e falar assim, não. Já fiz sucesso. Agora eu quero o meu ego, eu quero o prêmio, eu quero e de novo nos programas sei lá eu quero estar tá numa entrevista muito foda eu quero sabe você para você mas não você ainda quer fazer para as pessoas eu acho isso muito louco tá ligado uhum. é mas eu acho que assim também foi a maneira como eu consegui tudo isso né então eu acho que é, é mas é um pouco desse desejo de me comunicar com, com a minha galera assim eu acho que é, é para quem eu sei falar cara eu tenho 42 e eu, eu vivi até quase 30 em subúrbio e comunidade. Tipo, é para quem eu sei falar, não adianta. Eu não sei falar pra galera. Acho que ele se identifica, né? É, eu não tô afim de falar. Mas você não tem nenhum personagem que. Que debocha disso? É que sabe ah, disso. Sim. sim. <laughs> é, mas eu acho que é isso, na verdade, é uma sátira disso, mas ainda assim é uma leitura minha enquanto suburbano sobre a que... sobre sobre essa personagem. figura, né, que é mais blazer, empolada, que não sei o quê, que é, que de merda. Então, na verdade é isso assim, é uma leitura também já uh -huh, da hora do cara que tá do outro lado do túnel, porque lá no Rio, sim, o outro sim. lado do túnel é o suburbio. <laughs>